Bom dia a todos. Vamos dar início à nossa 39ª reunião pública ordinária da diretoria. Temos o quórum de 4 diretores. O diretor Tiago se encontra viajando. Temos para aprovação a ata da 38ª reunião. Os diretores têm alguma observação? Não tendo, considero aprovada a ata da 38ª reunião pública ordinária da diretoria. Solicito o secretário, então, que anuncie a sequência, vamos deliberar os itens da pauta. Então, bom dia a todos. Inicialmente, informando a nova ordem de deliberação, a qual foi aprovada pelo diretor-geral, são dos itens 2, 3, 4 e 5, e na sequência os itens 9, 12 e 25. Destacando também que o item de número 1, 6 e 7... serão deliberados apenas ao final desta reunião. Informando também que o item 26 foi retirado de pauta. Então, como é de praxe, inicio chamando o conjunto dos itens de 13 a 30, exceto os itens 25 e 26, tendo em vista que todos esses itens serão deliberados em bloco, conforme dispõe a norma organizacional número 18 da ANEEL. Informo também que a decisão, com o inteiro teúdo do relatório, fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis em nosso sítio eletrônico desde a última sexta-feira, dia 14 de outubro de 2016. Bem, Dagos tem interesse em destaque de mais algum item do bloco? Não tendo, submeto à votação o bloco compreendido, então, dos itens 13 a 30, exceto os itens 25 e 26, 26 por ter sido retirado de pauta e o 25 por ter sido destacado. Em votação. Eu voto pelos índices remanescentes do bloco. Eu voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Eu voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação dos itens remanescentes do bloco. Próximo item.